Eugênio. Eu caí. Magnata. Oi, oi. Oxa, fala, fala, diabo. Inferno, é? O cara quando... Hã? Esse é modo inferno, é diferente, mata. O cara quando mata, o cara dá respawn, pô. Ah, vá. Papo, eu vim com a Desert Eagle 2 aqui. Fala aí, rapaziada, beleza, velho? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo, finalmente mais um videoblog. Vem, fazia.